De 2015, eu até fiz um vídeo falando sobre as minhas metas de 2015 e em uma delas eu falava que uma das minhas metas era ter um filho de quatro patas, mamãe, sim. Ai, gente, pensar que agora se realizou mais uma meta que eu cumpri no ano de 2015. Ai, que alegria, mamãe. Eu só quero dar muita alegria, não. Tá cara de que, opa, me solta que eu quero correr, eu quero destruir essa casa, me largue, tô perdendo meu tempo. Gente, quando eu postei um videozinho dela no Instagram, muitos de vocês falaram, ah, tá zoando, ah, ela vai dizer que é do amigo dela, ah, não é dela, porque muitos de vocês não acreditavam que, né, ia chegar assim tão de repente. Mas juro, ela é minha, e não, não foi o Sam que me deu, tá? O Sam queria esperar pra gente comprar um cachorro mais na frente, ele sempre falou que, Fabiola, a gente não vai ter tempo, Fabiola, às vezes a gente precisa viajar, a gente precisa ir pras palestras, e quem ia ficar com o cachorro? Então o Sam sempre foi muito assim, vamos esperar, vamos ter calma. Mas juro que todos os dias da minha vida, eu estava olhando no site da OLX, que é um site de vendas, onde tem muitos anúncios, e normalmente os anúncios das vendas são bem acessíveis. Então eu queria um cachorro, gente. Então eu estava sempre olhando na OLX, colocava aqui pra Fortaleza. Oi, que chone, mamãe. Gente, eu sou apaixonada por cachorro, talvez pra muitos de vocês seja um pouco exagerado, nossa, meu Deus, eu sou um cachorro, mas, meu Deus, acho que pra quem ama e cresceu com um cachorro em casa, já sabe mais ou menos como é esse sentimento. Então eu queria muito, muito um cachorro. Vocês sabem que eu fiz faculdade de medicina veterinária, eu tranquei no quarto semestre, para me dedicar mais ao canal aqui no YouTube. E porque eu tranquei a faculdade, eu trabalho mais em casa agora, e nossa, eu passo um dia inteiro em casa sozinha. E eu até gosto de ficar só porque eu agilizo minhas coisas, arrumo a casa, faço algumas coisas no canal. Mas eu confesso que eu me sentia muito só, sabe? Às vezes eu tava assim, fazendo uma coisa, fazendo outra. E, nossa, batia aquela preguiça, dava vontade de dormir o dia inteiro. Não tinha animação, não tinha nada assim pra, sabe? Nada pra agitar a sua vida. Nada como um monte de cocô e xixi pra você limpar o dia inteiro, né? E sim, isso dá muito trabalho, essa parte. Mas eu acho que o lado da companhia compensa muito. E essa coisa fofa tem sido, sabe, exatamente o que eu sempre quis quando eu pensava num cachorro. Eu vou largar ela um pouquinho, porque eu acho que ela quer correr, quer brincar. Mas como eu tava falando pra vocês, eu sempre tava olhando no site da OLX. E do nada eu achei um anúncio, antes de viajar pra Foz do Iguaçu, esse final de semana passado, eu vi um anúncio de um vendedor falando sobre filhotinho de Cockspaniel. Ela não é um Cockspaniel total, como é que fala? Não é puro. Ela é uma mestiça de Cockspaniel com Maltês, segundo o antigo dono dela. Se bem que o antigo dono dela tava bem enrolado, tinha hora que ele falava que era outra raça com outra raça, mas ela realmente tem uma cara de cocker, né? Esses olhinhos mais miudinhos e essa orelhinha que, tipo, vai crescer um pouquinho, ou talvez não, não sei. Gente, mas eu tô muito apaixonada por ela, muito apaixonada por ela. Muito apaixonada. Ai, gente, que besteira chorar por causa disso. Ok, eu tô bem, ok? Está tudo sob controle. Gente, eu passei a minha vida inteira, assim, adolescência, infância, pensando que eu seria veterinária quando eu crescesse. Eu, nossa, fiz tantos planos baseados nisso, sabe, que eu seria veterinária. Então, quando chegou no ponto que o canal começou a crescer e eu precisava de tempo para investir aqui, e eu precisei escolher entre continuar investindo no canal ou continuar investindo na minha faculdade, no curso de veterinária. Mas então, com muito incentivo de vocês, com muita repercussão, tipo feedback, quando eu recebi muitas mensagens
de quantos vídeos ajudavam vocês, aquilo pesou muito para mim escolher trancar a faculdade, sabe? Se fosse anos atrás, alguém chegasse para mim e falasse: Fabiola, do futuro, querida, você irá trancar a faculdade de medicina veterinária. Eu diria, tá repreendido, Satanás. Tá repreendido, cai por terra todo mal, toda palavra contrária contra os meus planos. Mas mesmo eu estando muito decidida em trancar a faculdade, não me arrependo, mas chega alguns momentos em que eu, sabe, sinto falta de estar com animais. Porque na faculdade você estava sempre com animais, às vezes os colegas trazem pra aula, às vezes a gente tem alguma aula prática e leva um bichinho. Então, nossa, eu gostava muito daquele meio, eu gostava muito de estar estudando sobre os animais, de ver imagens de animais nos slides, nos livros. Nossa, eu amava isso, sabe? Então eu tranquei a faculdade no final do ano passado, esse ano de 2015, eu não cheguei nem aí à faculdade. E eu sinto muita falta, assim, do contato com animais. Então, desde esse tempo todo, esses meses de 2015, que eu estou aqui me dedicando só ao canal, nossa, eu tenho me sentido muito só. Vou mostrar a imagem pra vocês aí, pra vocês verem. Eu estava me maquiando aqui no chão, o espelho tá aqui do lado. Eu estava me maquiando e ela, do nada, veio, sentou e deitou assim na minha perna, sabe? Então, é só o fato de eu estar fazendo uma coisa e ter alguém ali perto e, sabe? Nossa, se eu só olhar aqui, se eu tô passando um panda. Nossa, eu fiquei um tempão falando com um borrado de rímel aqui. Nossa, meu Deus, que vergonha. Ninguém riu do meu olho borrado, não é? Eu espero. Quando nós falamos no vídeo passado, bem passado mesmo, nós colocamos alguns nomes bem bizarros, mas porque seria um macho, né? E no homem você pode bagunçar, mas quando é uma lady, fica triste colocar Joquebed. Daí eu pensei em Maggie, o Sam pensou em Lisa, e todo mundo fala o nome, aquela loucura. O meu irmão pensou em concubina. Eu não achei muito legal, não. No dia que eu marquei com o vendedor pra gente se encontrar e fazer o pagamento e eu receber ela, eu resolvi nesse dia ir no centro da cidade, aqui em Fortaleza, e escolher algumas coisas que eu pudesse comprar pra ela, tipo vasilhinha pra água, pra comida, e coisinhas bem básicas assim. Eu fiz um orçamento de 100 reais e falei, não vai passar disso, até porque ela é muito novinha, não vou gastar com remédio pra carrapato, então tem que ser o básico do básico. Eu vou deixar passando algumas cenas aí, onde eu filmei numa casa veterinária, bem legal que eu descobri aqui, eu fiquei filmando lá, pedi pro dono, ele me deu licença, então, obrigado. E entre as coisas que eu escolhi, deu exatamente 90 reais, olha que legal, economizei 10. Eu vou aproveitar e mostrar aqui pra vocês as coisinhas que eu escolhi pra Maggie. Ou para recências, nome que vocês escolherem. Se caso você é de Fortaleza e se interessar, o nome da loja é Avipec. Dela separada aqui nessa sacola, então vou mostrar pra vocês agora. Então, como eu já sabia que ela era bem filhotinha, eu comprei esse comedouro aqui pra ração. Ele é bem fofinho, bem pequeno, na verdade ele é de gato, mas tava lindo e eu quis ele, e daí ninguém vai saber que é de gato. E ficou perfeito pra ela, ela come e adora, e nossa, ela fica muito fofa comendo aqui, sabe? E custou apenas R$1,70. Eu comprei essa daqui, ela também é pequena, mas ela é um pouquinho mais funda, porque é pra água, afinal de contas. E ela foi R$3, tava R$2,58. Bem legal. E, gente, fala sério, tem combinação mais fofa do que rosa e amarelo? Na verdade, a primeira coisa que eu li na loja que eu queria, independente do orçamento, eu queria uma coisa assim, ó. Vou primeiro comprar isso aqui e as demais coisas eu compro mais barato, mas eu quero isso aqui bem de qualidade, que foi a ração. Eu passei horas e horas olhando a composição de várias rações e eu escolhi essa daí que tá aparecendo na tela pra vocês. Ela é da Premier para filhotes, é de sabor salmão e frango e, a propósito, ela adora essa ração. Eu sempre tive cachorro e nunca comprei essas coisas pra ele. Sempre achava que, nossa, é um gasto desnecessário. E muita gente acha isso também. Que são esses tapetes higiênicos. Esse aqui é um pacote pequeno.
Ele vem com 6 tapetes higiênicos e tinha um grande também que vinha com uns 24 tapetes higiênicos, mas nossa, era tipo uns R$50 e fugia do meu orçamento. Então, no momento eu comprei esses 6. Na verdade, foi a melhor coisa que eu fiz, porque eu nem aprendeu a usar ainda. Imagina eu estar com estoque aqui de 24, se tá um lá que tá com dias e ela não usa, entendeu? Então, ainda vou ensinar ela. Mas, gente, isso aqui é muito bacana mesmo. E esse pacote pequeno custou R$12. Eu também achei nessa loja umas coisinhas bem legais, que você passeia com o cachorro, você bota na coleira dele, eu acho, ou na guia. Eu vi uma opção que vinha o suportezinho com mais 2 refis. Mas eu também vi esse daqui lá, que são 3 refis, não vem com o suporte. Mas pra que o suporte, né? Eu quero usar essa colinha mesmo. Então, eu levo e coloco numa bolsinha normal, numa carteira, não sei. Normal. E tava mais barato, então, fala sério, né? E também comprei essa guia, gente. Ela é muito, muito fofa. Ela é de fundinho preto e tem ossinhos cor-de-rosa. Muito lindo. E por último, eu comprei esse negocinho que o nome é Pipi aqui. Que é aquele, basicamente aquele negocinho onde você pinga 6 gotas e você tem que adestrar o animal, ele fazer xixi naquele local, no local certo e tudo mais. Eu já tô testando há 2 dias e, olha, é bem difícil, tá? Não sei se porque ela é muito novinha, mas não tem surtido muito efeito, não. Mas, se um dia funcionar, eu falo pra vocês. Tem mais uma coisa que eu quero mostrar pra vocês. Eu não comprei nessa loja da Avipec. Eu comprei na minha viagem agora pra Foz do Iguaçu, que tava lá com outras blogueiras evangélicas, com a Manu, a Paola, a Lala. E, gente, foi maravilhoso. No próximo Papo de Mulherzinha, aliás, eu tô confundindo um pouco as coisas. Nas sextas-feiras eu quero combinar com vocês que nós vamos intercalar vlogs com Papo de Mulherzinha. Porque nem sempre tem muito Papo de Mulherzinha e também eu não queria colocar os vlogs nos dias que são vídeos normais sobre assuntos mais sérios. Tudo bem pra vocês? Então o que eu estou querendo dizer é que talvez na próxima sexta-feira, se vocês quiserem, eu já lanço o vlog dessa viagem, que é o nosso primeiro vlog aqui do canal, né? Mas enfim, todo esse arrodeio foi pra falar que nós estamos no Duty Free. É um shopping Duty Free. E eu comprei essa coleirinha pra minha princesa. E eu nem sabia. Na verdade eu sabia, é. Quando eu viajei pra Foz do Iguaçu, eu já havia conversado com um rapaz. E eu falei pra ele que se eu voltasse segunda-feira e ele estivesse com ela, se ele não tivesse vendido, é porque era pra ser. E eu com certeza ficaria com ela. Então o que eu quero mostrar pra vocês é essa coleirinha. Ela é tipo só o colar mesmo, sabe? Eu vou tirar aqui da embalagem. Tá aqui o preço, tava na promoção, tava $16 e eu comprei por $11. Made in Coreia. Ok, tudo bem. Nossa, gente, olha isso. Põe meu pulso, talvez. Ficou muito pequena, chateada. Ela vai usar por pouquíssimo tempo. Vou começar a usar logo de hoje. Ai, gente, mas é fofo. Eu vou dar um zoom pra vocês verem. Ela é toda de poá, assim, né? Esse fundo preto com bolinhas brancas. E tem um strass assim na frente, super lindo, super fofo. Depois eu coloco uma fotinha dela usando essa coleirinha. E é isso. Então é isso, meus amores. Me desculpem se esse vídeo ficou um pouco longo demais. Mas é porque eu realmente, né, fiquei falando feito louca aqui. Eu tô realmente muito feliz, tô muito empolgada aí. Eu não sei como nós vamos fazer quando formos viajar e ficar alguns dias fora. Então o que eu penso é o seguinte: se você mora em Fortaleza e se você é responsável de família, fala comigo que de repente eu deixo na sua casa. Ou se você aceitar ficar cuidando dela por mim, por enquanto, como se estivesse guardando a sua própria vida, aí quem sabe seria de grande ajuda. Então é isso, gente. Muito obrigada por assistir mais um vídeo. Se você ficou feliz com essa notícia, com essa novidade, se você gostou dela, mesmo ela dormindo o dia inteiro, dê o seu joinha aqui e comente aqui embaixo a sua sugestão de nome pra ela. Mas é isso, eu quero dizer que eu amo muito vocês. E, nossa, sou muito feliz por ter vocês nos momentos mais alegres da minha vida, por ter vocês participando de tudo isso comigo. Então é isso, meus amores. Nós nos vemos no próximo vídeo. Um grande beijo, fica com Deus, graça e paz. Tchau!